Amores, a paz do Senhor a todos, tá, gente? Hoje estou aqui para mais um vídeo no canal e, como vocês já viram no título do vídeo, vamos ter mais uma mesinha posta, dessa vez uma mesinha posta bem colorida para um café da tarde, mas que pode ser aí para um chá da tarde ou um café da manhã, depende do horário que você está vendo e a sua animação para tirar aquelas pecinhas do armário e criar aquele momento especial à mesa com sua família, certo? E foi aí mais uma sugestão de uma querida do canal, que foi a Ivanilda. Ivanilda, meu amor, um cheiro para você, que Deus te abençoe. A Ivanilda é filha de Dona Maria, que é um amor, que mora aqui no meu coração. Dona Maria, meu amor, cheiro para a senhora, que Deus continue abençoando sua vida, tá certo? E, amores, que Deus continue abençoando a vida de todos vocês, eu só tenho a agradecer. Estamos aí chegando aos 10 mil inscritos, faltam bem pouquinho, e eu tô muito feliz mesmo, porque eu sei que é através de vocês que esse canal tem crescido. Então, que Deus abençoe infinitamente a vida de vocês. Peço a vocês que continuem, né, abençoando esse canal, com a presença de vocês, com os comentários, deixando aquele like para fortalecer aqui o canal, tá certo, gente? É super importante. O YouTube vai recomendar para outras pessoas. E você que gosta dessa pessoa que vos fala, que acompanha aqui o canal, compartilha também, tá, gente? Isso ajuda muito. Então compartilha o vídeo, comenta. Se é novo no canal, se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Então, amores, a Ivanilda sugeriu aí uma mesa mais colorida aí, né? É, que lembrasse aí o carnaval. Só adianto pra vocês que eu não brinco carnaval, não gosto do carnaval, enfim. Mas isso vai por pessoa, vai de cada pessoa. A Ivanilda também até deixou no comentário que ela também não é de curtir, não brinca, não curte o carnaval, mas queria uma mesinha mais colorida. Então, independente de festividade, de data comemorativa, é uma mesa colorida que você pode reinventar aí na casa de vocês com o que vocês têm, trazendo aquela alegria para a mesa, tá certo? Então, vai ser uma mesa bem colorida, como eu falei. Espero que gostem. Agora, vamos mostrar aqui os itens. Espero que esteja atendendo aí, tá, Ivanilda, o que você queria, mas dá pra gente ir brincando com as cores, com aquilo que a gente tem na nossa casa. E só mais um detalhe também, eu quero que vocês deixem aqui sugestões de mesinhas, tá, gente? Isso é importante, isso me anima. Aí eu vim trazer algo diferente para não ficar tão repetitivo aqui no canal, tá certo? E se vocês quiserem deixar ideias, dicas do que fazer aqui pra gente estar comemorando junto os 10 mil inscritos, deixa aqui nos comentários. Se tiver de acordo com a minha realidade, se der pra mim fazer, eu faço sim. Então deixa sugestões do que seria bacana trazer aqui pra gente comemorar os 10 mil inscritos, certo? Então, Viviane já deu todos os recados, já mandou beijo pra todo mundo, gratidão a todos. Agora vamos lá. Mesinha limpa, eu escolhi esses lugares americanos aqui, que ele é todo azul, ele é aquele olho grego, que quando eu comprei eu não sabia que tinha esse olho grego, e eu não gosto. Pra quem gosta, usa assim desse lado, tá, gente? Eu sempre uso assim. Então ele é bem colorido, por isso eu vou usar pra esse tema assim de mesa posta mais colorida aí. Porque tem as franjinhas, né, os pompons, cada um de uma cor. E aí vai ficar aquela mesa bem alegre mesmo, do jeito que eu gosto. Vai ser mesinha só pra mim, Raíssa. Maridão tá largando um pouco mais tarde. Então não adianta ficar a mesa aqui o resto da tarde, por início da noite aqui montada, certo? Então vai ser pra dois lugares. Então eu vou usar esses lugares americanos aqui. E esses guardanapos que faz conjunto, tá, gente? Com esse lugar americano. Olha que lindo, gente. Eu não vou nem usar porta guardanapo, porque ele tem esse bordado aqui lindo. Limpe sua boca. Com a franjinha aqui colorida também nos tons de vermelho e rosa. Então não vou usar porta guardanapo para destacar bem a escrita aqui, tá? Então vou ser esses dois aqui. Olha que linda, gente. Que mesinha mais alegre, né? Tanto aí para quem gosta do carnaval, como para festa de criança, como para aquela mesinha colorida. É alegria pura. O colorido é isso. Ele traz aquela alegria para a mesa, né? Assim? Então, gente, eu vou usar os pratos transparentes da linha Wolf, os pratinhos de sobremesa, garfo e faca, a colher aqui para mexer no leite em pó no café. Hoje vou usar esse pratinho aqui, ó, com pé, lindo de coração, é um pratinho de cerâmica, para colocar o nosso bolo. Vou fazer um bolinho formigueiro hoje, tá, gente? Já fiz aqui no canal, mas hoje eu vou fazer novamente, porque é um bolinho que todo mundo gosta. Aqui hoje eu não vou usar pires, porque a caneca, ela não tem necessidade do pires, tá, gente? Então, hoje vai ser as canecas, porque ela também é bem colorida, tem coração no preto, no rosa, no vermelho, branco, enfim. Então, ela é transparente, mas ao mesmo tempo bem alegre também. Essas canecas aqui da Lior, que foram canecas que eu comprei na Shopee.
As taças para trazer mais aquele colorido ainda eu vou usar nos tons vermelho. Mas como é um lugar americano, ó, a gente pode brincar aí com as cores da taça, tá, gente? Ó, pode usar taça azul, verde, amarela, rosa, enfim. Vou usar a vermelha porque é uma mesa bem colorida mesmo. E de vasinho, eu usei na mesinha anterior, vou deixar a foto passando para vocês e o link fixo no primeiro comentário. Eu fiz uma mesinha posta aqui bem bacana também com Tupperware e usei esse vasinho aqui com essas florzinha aqui, ó, nesse vermelho. E para combinar mais ainda e ficar mais colorida, eu vou juntar os dois aqui que vai ficar bem lindinho, que tem verde aqui também, ó, nos pompons do lugar americano para ficar mais colorido e aí vai ficar uma mesa bem alegre. E amores, é isso. Viviane já falou tanto que já se foram aí bastante tempo, mas quem gosta, eu sei que não se importa aí com o tempo do vídeo, né, gente? É isso. É a gente conversando, é trocando ideia, é isso, tá, gente? Bora lá. Amores, vamos lá começar a montar a nossa mesinha de hoje. Montar a mesinha, porque aí eu já vou fazendo ali, né? O restante das coisas, que quando tiver tudo pronto, é só trazer pra mesa, já vai estar aqui prontinha. E aí, gente, eu vou colocar assim, ó, uma de um ladinho, tá? Um de frente pro outro, assim, e você vê o ângulo que você quer, que você acha melhor, certo? Eu gosto desse frente a frente, sabe? Quando é para dois lugares, fica até aquela conversa bacana. E aqui eu vou só ajustar, porque eu pretendo colocar o pratinho aqui no meio, certo? Para poder o bolo ficar aqui centralizado. Então aqui eu já vou deixar assim para eu ter uma base, se tá bem divididinho mesmo. Agora feito isso, eu vou colocar os nossos pratinhos de sobremesa. Vou centralizar eles aqui no meio. Olha só, tem bastante colorido, mas ao mesmo tempo o prato é transparente, então também deixa mais clean a mesa, tá? É aquele colorido, mas que não fica a mesa pesada, sabe? Aquilo carregado. E aqui à nossa direita eu já vou colocar a nossa taça. E mais pra frente aqui, né, voltada para quem tá sentado, a nossa caneca. Que poderia também ser no centro do prato, mas no centro do prato eu vou colocar o guardanapo. Então agora, depois que eu coloco a taça e a minha caneca, eu vou colocar os talheres. Faquinha do lado direito com corte pra dentro. E aí, na seguida, o nosso garfinho do lado esquerdo. Do outro lado, da mesma forma, as colheres eu vou deixar aqui, que a mesa tá limpa. E vou colocar em um recipiente para poder, na hora que for mexer o leite em pó no café. Porque se deixar aqui e mexer o leite aqui no café, vai estar tá sujando o nosso lugar americano. Por isso que com a pira, com a xícara tem o pires, para apoiar a colher e não estar tá sujando a roupa de mesa. Então é isso. Agora o nosso garfinho do lado esquerdo e a nossa faca do lado direito. Por isso que eu acho bacana a gente colocar logo a taça, porque a gente às vezes até se perde quando não tem a taça ou o copo já no lugar. A gente fica um pouco perdido, né? Para colocar a nossa taça, principalmente quando tá do lado contrário. Mas enfim, aqui a nossa taça, a nossa direita, ó. Certo? E aqui mais à frente a nossa caneca. Lembrando que a caneca sempre com a alça também para o lado direito, ou xícara, enfim. Agora vamos colocar o nosso guardanapo. Então, guardanapo, eu vou só. Ele tá quadrado assim. Eu vou só fazer assim, tipo um triângulo. Porque eu quero que fique bem a escrita, bem à mostra, mas não vou usar porta-guardanapo, senão vai franzir muito ele e não vai mostrar essa frase que eu acho bem divertida, bem alegre, que combina super com essa mesa. Então eu vou colocar ele aqui no meio do prato, que pode ser do lado esquerdo, mas como o prato é transparente e não tem estampa, vou colocar ele no centro do prato. O vasinho eu vou deixar ele por aqui mesmo. Porque eu vou colocar em alguma tábua quando eu for finalizar a mesa. Mas vai ficar bem lindinho aqui, ó, gente. Aquele coloridinho assim que a gente gosta. Olha só como fica lindinho. Vermelho com verde. Aqui já dou mais uma misturadinha para ficar mais envolvido aqui um com o outro. Mas é isso. Deu uma sujadinha aqui. Mas a gente passa assim, ó. Que a mesa já está limpa. Agora eu vou colocar outro guardanapo e já vira a câmera para mostrar. Amores, e por enquanto nossa mesinha colorida tá ficando assim, mas eu tô amando o resultado, tá bem colorida mesmo. Então, pra quem gosta, Ivanilda, espero que você goste. Tá bem coloridinha a nossa mesinha de hoje. Então, ficou assim: lugar americano, prato de sobremesa centralizado, faca do lado direito com o corte pra dentro e o nosso garfinho do lado esquerdo. Nossa canequinha aqui pra tomar um café com leite tá aqui do lado direito, assim como a taça também pra tomar um suco, com água, um iogurte, o que você for servir aí na sua casa, certo? E aqui tá a nossa boleira linda. Essa boleira ela é
praticamente o tamanho de um prato de sobremesa, que é o tamanho que eu mais uso aqui para nós três, né, para fazer um bolinho pequeno. Então ficou assim. O outro lugar tá igual. O vasinho tá meio aleatório aqui, mas já já eu coloco ele em cima de alguma tábua quando for servir as coisinhas. E é isso, vamos lá agora ver o que é que vamos preparar para esse cafezinho da tarde. Aqui estou na pia com os ingredientes tudo separadinho, forma untada com margarina e farinha de trigo. Essa forma ela tem 16 centímetros de diâmetro por 8 centímetros assim de altura, tá? Então é um bolo pequeno e eu uso muito essa quantidade, essa receita aqui. Se vocês for ver no decorrer dos vídeos, né, que eu sempre trago esses bolinhos, é praticamente a mesma medida, só muda mesmo quando é bolo de milho, enfim, só vai mudar isso, mas a quantidade é a mesma por conta do tamanho da forma, certo? E para esse bolinho aqui formigueiro, gente, a gente vai precisar de uma xícara de açúcar. Eu uso menos de uma xícara porque eu não gosto do bolo muito doce, mas a receita pede uma xícara, tá? Então, uma xícara de açúcar, uma xícara de trigo, 50 ml de óleo. Aqui uma colherzinha de chá de fermento em pó, porque é um bolo pequeno, não precisa ser uma colher de sopa. Então, uma colher de chá de fermento em pó granulado, aí vai ser a gosto para fazer aí, tá? O bolo formigueiro. Eu coloco um pouco na massa, vocês vão ver, e depois, quando eu já coloco a massa na forma, eu coloco um pouco por cima para ele ir descendo aos poucos e ficar aquele formigueiro em todo o bolo, tá? Uma colherzinha assim de cafezinho de essência de baumilha, se você tiver. Se não tiver, a gente pode colocar raspinha de limão ou raspinha de laranja. Também deixa o bolo bem com aquele aroma maravilhoso. E aqui 105 ml de leite, tá? 105 ml de leite e dois ovos inteiros. Então eu vou colocando tudo, vou batendo aqui, depois é só levar para forma. Vamos acompanhar aqui o restante no vídeo. Pronto, amores. Aqui eu começo acrescentando os nossos ovos. Vou bater por um minutinho. E cada item que eu vou acrescentando, eu bato por um minutinho, porque no final das contas, quanto mais batido, mais fofinho fica o bolo, tá? Então eu vou bater por um minutinho, já já volto quando for colocar o próximo ingrediente. Pronto, ovo bem batido. Agora eu venho colocar o açúcar. Certo? Coloco o açúcar, vou mexer bem, vou bater até sentir que sumiu bem os grominhos do açúcar e já mostro pra vocês. Pronto, gente, aqui tá o ovo e o açúcar bem batidinho, vai ficando assim dessa forma massa. Agora nesse momento eu já coloco aqui o nosso óleo. Aí já posso colocar também a essência de baunilha, tá, gente? Uma colherzinha de café. É o suficiente. Vou bater por mais um minutinho e já volto com vocês. Pronto, agora no momento eu venho colocar o trigo. Coloco a metade, ou mais da metade, só para poder misturar bem, né? Para ficar mais fácil na hora de mexer. Aí eu vou misturando aqui, ó, toda a massa. Nesse momento aqui, depois que eu já misturo assim, já posso colocar o restante. Coloco todo o restante. Vou misturar bem. E depois que eu misturar assim, eu já posso colocar o nosso leite, tá? Coloco agora aqui o leite. Todo o leite. Agora eu vou misturar bem, vou bater por mais um minutinho e já volto com vocês. Estou aqui na baguncinha da pia, vou logo adiantar, lavar esses pratinhos, porque senão vai acumulando depois que a gente terminar de tomar o café. Mas, gente, já aconteceu várias vezes aqui no canal, como eu fico sempre pausando o vídeo para adiantar, e aí, gente, estava pausado na hora que eu fui colocar o granulado. Então, infelizmente, não pegou essa parte, né? Que era aquele detalhe que eu falava, que eu falei para vocês. Que aí eu ia colocar uma parte do granulado na massa, que é assim que eu faço. Coloco uma parte do granulado na massa, dou uma mexida. E depois que eu coloquei na forma, eu polvilhei por cima um pouco de granulado para ele ir descendo aos poucos na massa. Para poder, quando ele assar, ficar o granulado em toda a massa quando você partir a fatia do bolo. Mas aí, infelizmente, a pessoa jurava que estava gravando, por conta que fica pausando demais. Não deu certo, não pegou essa parte. Mas a receitinha do bolo vai estar toda fixa aí na descrição do vídeo. Eu vou deixar a quantidade tudo certinho, discriminando, caso vocês queiram fazer. E na hora do granulado é só fazer esse detalhe. Você coloca um pouco de granulado na massa e depois, quando terminar, polvilha por cima da massa já na forma, pouco, porque ele vai descendo aos pouquinhos, tá? Então é isso, amor. Vim só esclarecer para vocês porque aquela, sabe, vídeo muito partido, acontece isso.
já lavei aqueles pratinhos, dei uma limpadinha aqui superficial mesmo, só para não ficar muita coisa na pia. E aqui já coloquei uns pães de queijo, para quando tirar o bolo já colocar uns pãezinhos de queijo. Enquanto isso, eu vou fazer uns rapidez aqui também para a gente estar comendo também, que a gente ama. E hoje eu vou fazer rapidez de frango, até que enfim consegui tirar frango com antecedência para estar fazendo rapidez, tá certo? E até Raíssa, que não gosta muito, gosta mais de presunto com mussarela, vai querer também, então eu vou fazer para nós duas do mesmo sabor. Aqui já tá o rapidez, acabei de abrir. Vou colocar aqui no frango desfiado, já temperadinho, uma delícia. Um pouco aqui de requeijão, para ficar como se fosse aquele frango com requeijão, na verdade, né? Então, vou colocar um pouquinho aqui para ficar mais cremoso e fica delicioso. E aí você bota a quantidade que gosta. Se não gostar de frango com requeijão, também não coloca. Enfim, eu amo. Então, vou colocar. Vou misturar aqui. Colocar a frigideira para aquecer, para a gente começar a fazer o nosso rapidez. Ai, gente, isso fica muito bom. Meu Deus do céu, já estou aqui ansiosa para sentar ali à mesa para estar comendo. Isso aqui é um recheio maravilhoso para fazer pastelzinho, enfim, várias coisas gostosas. Amores, e por aqui o bolo já tá maravilhoso, olha só, já testei, já furei a faca, não tá sujando, então tá perfeito, tá? Vou só colocar o pão de queijo aqui, peraí. Tô um pouco mais afastada porque tô com o celular aqui, tá, gente? Então eu vou colocar aqui os pães de queijo pra tirar o bolo, mas aí eu vou colocar o celular no tripé pra poder eu tá tirando o bolo, tá, gente? Pra ele esfriar um pouquinho pra poder depois desenformar, porque se eu fosse desligar o forno, aí ia ter que ligar de novo pra colocar o pão de queijo, mas peraí. Pronto, amores, e agora sim, olha só como ele cresceu bem, tá vendo que se a gente colocar fermento demais, ele transborda. Eu coloquei aqui uma colher de chá e ele já cresceu muito. Gente, tá muito fofo, mas também tá muito quente, tá nem pra mim ficar segurando aqui o dedo no bolo, tá muito quente. Vou esperar ele esfriar um pouco pra poder a gente desenformar junto. Já coloquei os pães de queijo no forno, já fiz os rapidez. Agora é esperar pra ir levando as coisinhas, né? Espera aqui pra desenformar, pra gente levar as coisas pra mesa. Pronto, amores, vamos desenformar essa belezura que cresceu demais e passou até do miolinho aqui. Vamos lá. O fundo tá mais quente do que aqui em cima, então, como sempre, eu vou virar aqui com cuidado, porque tá quente ainda. E eu tive que ir com a espátula para poder desprender o meio, gente, porque tá muito quente ainda e também passou um pouco aqui, né? Como vocês viram, transbordou um pouco. Mas olha isso. Gente, isso fica fofo, isso fica delicioso. Enfim, como eu falei, ainda tá quente. Deixa eu colocar aqui assim, ó. Pronto. Olha isso. Cresceu demais, então eu tive que soltar um pouquinho aqui no meio, porque senão ia quebrar o nosso bolo. E olha isso, gente, como ele cresce, tá vendo? Fica maravilhoso aí pra aquele café maravilhoso da tarde. Então é isso. Vou dar uma limpadinha aqui pra gente colocar. E aonde grudou foi no meio, tá vendo? Porque realmente ele cresceu demais, né? Passou daqui de cima. E eu vim desenformar um pouquinho mais quente do que o normal. Mas é isso, faz parte. Vamos lá continuar com o nosso vídeo de hoje. Agora eu vou dar uma limpadinha aqui pra gente colocar as tábuas e o restante dos alimentos, do lanchinho, café da tarde. Thank you.
amores, agora sim, mais um Maná do Céu concluído com sucesso. Muito satisfeita com essa mesinha bem colorida, do jeito que a Ivanilda queria. Espero, Ivanilda, que você tenha gostado, tá certo? Então vamos lá. Gente, aqui nessa tábua Pinos de Coração, eu coloquei esse prato também de coração da linha Gourmet, né? Então, coloquei aqui os rapidez de frango com requeijão. Coloquei queijo coalho aqui, duas fatias aqui, porque Raíssa não gosta desse queijo manteiga. Eu sou a louca do queijo manteiga. Quando vocês viram aí no último vídeo, esse queijo estava quase inteiro e praticamente só eu que como, né? A gente tem que botar um limite, mas já viu, né, gente? Então, aqui tem um queijinho manteiga. Aqui tá o nosso protagonista, que é o nosso bolo formigueiro, que eu vou partir para vocês verem se deu certo, né? Se ficou bem espalhadinho aí o granulado. É isso. Aqui tem um iogurtezinho. Não tem suco, então a gente toma um iogurte, que também sempre é bem-vindo, é uma delícia. Aqui uns pãezinhos de queijo, né? Que Raíssa é a louca do pão de queijo, todo mundo já sabe. Aqui eu coloquei essa mini leiteira com as colherzinhas pra gente estar mexendo o leite em pó no café. Porque aí já mexeu, eu coloco aqui mesmo, depois só ia lavar as colheres e a leiteira, sem precisar aqui correr o risco de sujar todo lugar americano. E aqui, nesse bule lindo também de borboleta, tá aqui o cafezinho. Então, pouco café, porque só é pra mim, Raíssa. Ela coloca pouquíssimo café, mais leite em pó, mas ficou assim nessa tábua Pinos de Coração, que eu amo demais. Ela é bem, tem um tamanho muito bom. Já fiz vídeo de mesa posta com ela, gente, até usando ela como suplá. Se eu achar uma foto, eu mostro, deixo aqui pra vocês. Então ela é muito grande, ela tem 30 centímetros de diâmetro e comporta bastante coisa. E é maravilhoso pra gente colocar. Eu não gosto de colocar os itens assim espalhados na mesa, sabe? Antes eu colocava, mas com o passar do tempo você vai elaborando, vai querendo melhorar, né? E ficou assim esse cantinho, olha só. Fica um cantinho mesmo reservado para cada coisa. Então aqui eu coloco o pires porque protege a mesa, né? Evita de estar molhando se tivesse uma toalha ou se fosse um lugar americano. Eu gosto bastante. Aqui tá a nossa boleira linda, ó, o pezinho dela ali vermelhinho. Como eu falei aqui, o queijo manteiga e essa tábua aqui também ficou linda, tá vendo? Então as tábuas, ela é sempre bem-vinda, tá, gente? Pra gente dar aquela valorizada na mesa. Lembrando que no meu caso aqui, todas as tábuas, essas tábuas que eu coloco as coisas em cima, estão envernizadas pra ter uma durabilidade, ter uma aparência bonita por mais tempo. Mas ficou assim, amores. Agora eu vou me servir pra gente finalizar o vídeo. Então fica aí que eu vou servir meu prato, vou cortar o formigueiro pra vocês verem se deu certo. Bora lá? E olha só isso, gente. A mão da pessoa tá limpa, tá? Dona de casa, cozinheira ali, quando tá cozinhando, sempre a mão tá limpa. E isso fica muito fofo, gente. Tomara que o formigueiro também tenha dado certo. O bacana, como eu sempre falo, que eu coloco faquinha à mesa, sem precisar colocar uma faca específica pro bolo. Porque cada um, quando for cortar a sua fatia, usa a sua própria faca, tá? Sem precisar ter uma faca extra. Deixa eu colocar mais pra cá, porque segurando o celular, né? De vez de ter colocado o celular ali entre o pé. Então eu vou tirar uma fatia aqui bem generosa. Ai, gente do céu, olha que maravilha, olha isso, deixa eu virar pra cá pra vocês verem detalhes, ficou bem espalhadinho, claro, ficou um pouquinho mais no fundo, ficou, mas gente, esse bolo tá se desmanchando, sabe o que é desmanchando? De fofo que tá, olha isso, gente, olha isso. Eu amei, tá? Porque confesso que dessa vez eu coloquei mais granulado. Então, se você quer mais massa do bolo, mais branquinha aparente, você diminui no granulado, tá certo? Mas aí você é a louca do chocolate aqui. Então, dessa vez eu coloquei mais um pouquinho. Mas aí já deu pra ver que deu certo. Você primeiro coloca um pouco da massa, do granulado na massa. E depois você coloca um pouco... A massa já na forma, você coloca um pouco por cima para ele ir descendo aos poucos. E ele vai ficar bem espalhadinho. Mas no caso aqui ficou mais com chocolate, por conta que Raíssa mesmo, ela... Mãe, bota mais granulado. Então eu coloquei, tá, gente? Olha só. Mas deu certo. Amei. O bolo tá isso aqui de fofo. Olha isso. Olha isso. Perfeito. Agora, deixa eu pegar esse pozinho aqui do bolo, colocar aqui no prato. Vou colocar o café e o meu iogurte. Como eu ainda tô segurando aqui... O celular, eu tiro a tampa para não correr o risco de cair quando eu virar aqui, certo? Mas aqui eu me servi do café. Não vou colocar leite em pó no meu café, porque eu gosto de comer o bolo com aquele cafezinho preto mesmo, certo? Mas aqui também eu vou tirar a tampa para poder servir o meu iogurte. Pronto. Só para vocês verem mesmo, para sentar com o filhote aqui, pra gente... comer aqui esse cafezinho maravilhoso, abençoado da tarde aqui, que é uma barra janta, porque a gente fica tão satisfeito que aí eu nem me preocupo pra fazer a janta nas carreiras, maridão chega como um pedaço de bolo e por aí vai.
Mas é isso, amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Cheirão no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.